Mais amigos, estamos aqui hoje reunidos. Este mesmo. Quem que arranjou este pão? Foi o Manel. Para celebrar o santo matrimónio, a união, não é? Entre Rato e a Fabiana. Fabiana. Mas antes de começar, a pergunta tem que ser feita, não é? Há aqui algum pecador aqui dentro? Quê? Não há aqui nenhum pecador? Estás a rir porquê? Hã? O respeitinho é muito lindo. Lindo como as flores de um gajão. Foda-se, este padre é mesmo do caralho. Rato, aceitas, Fabiana, como tua mulher? Prometes amá-la e respeitá-la todos os dias da tua vida até morreres. Oh, padre! Não é padre! É senhor padre! Estás a perceber? Eu já sei. Fabiano, aceitas Rato como teu marido? Sim, senhor padre. Estás a ver? Sim, senhor padre. 10% da vida. Isso mesmo. E pela autoridade que alguém me deu, não é? Eu vos declaro